Ah, beleza, tô pulando aí. Beijo. Arregacei numa ladeira, cara, sinistro, cara. Arregacei o joelho pra três poços. Que exagero. Nossa, cara, minha mãe, ela enchendo o saco, mas, meu, nem liguei, né? Guarda no armário que ela fala, né? Ah, isso mesmo. Toda vez que eu rasgo minha berma, já logo muquio o bagulho pra ver não vir mosquitar no meu ouvido, né? Que nem um dia desses aí. Fui subir na calçada, o truque traseiro não levantou, já logo lancei o peitão no asfalto. Você arrebentou. Nossa, eu dei uma polida geral na lataria. Não, isso não é nada. Tô eu bem na frente da casa da Vanessinha. Imagina, deselegante, né? Chegar pra ver a mina logo tomando um rola. Pagou mó milho, hein? Mó milho. Mas pelo menos ganhei uns beijinhos da gatinha no final, isso, né? Isso é mó pai, hein, cara? Que isso, rapaz? Que isso? Tratamento VIP, cara. Isso é mó pai, então. Que isso? Mamãe. Que? Mamãe? Acabou de chegar. Mamãe, oh, mamãe, vai dar mamãe, good boy, mamãe, good boy. Olha o quê? Desce daí. Eu. Tá. Tá bom, tá, tá bom, beijo, tá bom, tchau. Tá bom, beijo, tá, tchau. Ah, minha mamãe? É. O que ela queria? Saber se já tinha chegado. Aqui onde? Aqui na faculdade. Ah, é, né? Ô, professor, depois dá Silma aqui, tá bom? Não vem não, cara. O que que tem minha menina? Só falando que eu vi ela, é mó lenda isso. E aí, tá larico mesmo? Não, larico, não, lenda, desce daí, Marcelão. E tá, a menina é minha, não é tua? Que isso? Não, obrigado. Três, o que que é? Laranja, kiwi, manga, algumas frutas. Eu acabei de comprar um perfume que tem o cheiro desse chiclete. É bom? Eu vou lá no caixa comprar um cigarro. Imagina, tem aqui, pode pegar. Eu vou acabar com o seu, eu sempre pego. É nosso. Obrigada. Tem isqueiro? Tenho. Mas acho que eu não vou acender o seu cigarro. Por quê? Porque fumar faz mal à saúde. Desde quando você se preocupa com a minha saúde? Desde que eu vi essa foto. Obrigada. Então daqui mesmo eu vou acender. Brincadeira, não acendo. E aí, como é que tá lá o trabalho? Tranquilo. Tô com as crianças menores, assim. É tipo uma gangue da bagunça, tá ligado? Se divertem o dia inteiro. O tempo inteiro. Tá dando pra levar numa boa com a faculdade? Tá, tipo, as matérias que eu peguei, assim, então... As matérias que você vai, né? É. Quando a gente vai... Tá meio foda, né? Não sei o que eu tô fazendo aqui, sabe? Eu vim pra cá toda noite, eu aprendi um monte de coisa inútil que nunca vou usar nada na minha vida. Eu podia estar trabalhando, né? Sei lá, fazer alguma coisa pra ajudar a sair de casa. Eu tô pensando em trancar. Sério? Sério. A mamãe de novo, Renatinho? Ah, não, né? Não é a mamãe, não. Eu acho que é a mamãe, isso, filho. Cara, toda hora. Vou mandar descer a mamadeira, hein? Que tá embaçado, velho. Tô no bar com os amigos meus, a gente não teve a última aula. Eu sei o que eu tenho que fazer, mãe. Não precisa ficar repetindo, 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 repetindo. Isso é muito chato. Deixa ele em paz. Protetora dos animais que agora? Animais? Não, meu. Que isso, meu.
Ah, tá bom. Tá. Tá. Tá, um beijo. Tchau. Coisa eu tô falando, eu venho na minha. Ah, tá. Tá bom, então. Tô aqui nessa aí, cara. Ih, caralho. Olha lá, mano, tanto de garrafa ainda pra gente detonar. Mas o que você vai fazer amanhã? Amanhã, meu? Não, aqui minha mãe ligou. Fica mais um pouco. Não vai dar. Vou tomar só mais um pouco. Fica. Mó climão, hein, meu? Toma aí. Tá molhado, hein? É a última. E já era. Vai pra casa. É nóis, é nóis. Isso mesmo. E é isso, hein? Falou. Não, mas. É na paz. Até mais. Deixa eu dar cerveja. Opa, fez uma pra ser lembrada, né? Sentou a onça, hein? Segura aí. Tchau, Gi. Escuta aí, Natal. Sinistra descida, cara. Você chegou a saber que a gente lá? Ai, caralho.